tá do seu lado. Vai, gente. Dá pra dar beijo. Isso. Mais simpático. Isso mesmo, gente. Então, olha aqui, ó. Depois disso, a gente vai fazer o seguinte. Se vocês quiserem conhecer alguém aqui, até o final dessa noite, talvez vocês possam estar fazendo alguma coisa mais interessante, mas isso aí é com vocês. Aqui, a gente vai voltar pra uma época muito sexy, tá entendendo? Os anos 80! Sacou mais ou menos o que eu tô querendo dizer, linda? É mais ou menos assim. Rocksteady, her daddy's car, she's got the stereo. Nothing but a good time.
próxima cena. Isso.